Wake me up.
Cadê o Cospe? Cadê o Cospe? Cospe! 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 O áudio está matando já na boca. Mais uma coisa aqui. Acerta a boca. Vou nem olhar as duas, até porque eu vou continuar. Vai, galera, vamos dar uma parada. Falta um pezinho. Boa sorte aí pros amigos, era tomar nova era. Tá? Lindo balão. Tu é fraco, Vitor, por isso que te corta. Não sabe fazer nada, nem soltar pipa, porra. Soltar pipa. Porra, gente, para de falar, vamos lá embaixo. Calma aí, porra, tô quase caindo, meu chinelo escorregando. Caralho, quase voei lá embaixo. Bojando o balão aí, né? Que durar os adereços. Eu só vi apoiando debaixo dele, Renato. A galera tá sofrendo ali. Que durar os adereços. Batendo uma brisa. Era tudo chegando. E vão trabalhando. Aí a galera baixou o balão para poder fazer um remendo no brilho. Deu para botar tudo. Deu. Dá para divulgar. Grande Léo. Como é que tá, né? Vai vir um claro aí hoje. Vê se o vento que tá lá, cara, porra. Baixou o balão aí pra fazer um remendo no bico. Isso aí é tudo perfeito. O vento tá dando uma trégua aí também. Vai levantando, não. Dá uma pressão aí que ele sai. Vai arrebentando a boca lá. Vai, eu botei. Come on.
tá saindo aí. Um abraço aí pros amigos da Nova Era e boa sorte. Não, no baixo, né? O problema é. Essa é a hora. De uma vez vai. Não, pode soltar, o balão vai, cara. Pode ir, pode soltar, libera, vai escorregando com a mão. Puta! Caralho! Aí, bobo, vai se fuder, ô viado! Puta que pariu! Calma, dá certo! Porra, tá armando o foguete, olha o barulho! Aí, caralho! Aí, ó! Tudo na calma dá certo, você! Oi, que foi, porra! Caralho! Falando, tudo na calma, rapaz. Caralho, viado. É, jogador. Aê, ó. Caralho, moleque. É o bicho. Agora eu posso trabalhar, mano. Quem vai trabalhar? Geral, pô. Pariu. Sem dar tranco, hein? Ih, vai dar tranco, não. Solta tudo, garoto. Solta tudo. Essa é a hora. Solta Oi, tudo. Tá. Não, pode soltar o balão. Solta vai, tudo. Ó, o balão pegou força. Solta tudo, porra. Aê! Yeah.